Prepare for battle. 500k por mês? Isso é louco, cara. Vai ficar mundialmente famoso, velho. De uma forma não tão, né? Se fosse por dia. Caralho, velho. É, você tem um ponto, Flop. Mas eu acho que eu não, mano. Caralho, é os bichos, velho. Ai, como eu amo a Mivy Bot. Morri. Sim, você tá jogando ainda, mano. Você tá curtindo o reino. Ou nada. Faz bem, né, mano? Ah, então você tá uma cota sem jogar, pô. É por isso que a gente não te vê na fila. É que tem muita gente que faz Smurf, eu não sei mais se a rapaziada tá jogando ou não tá, tá ligado? É diferente, né, quando tem um counter, né, meu fofo? Apesar de que eu não sei jogar de Mive. Oh, morreu também. Mas é diferente quando tem um counter. Ficar dando pelo menos um pouquinho de dano, né? Não joga Smurf. Ah, pode crer, mano. Não, hoje eu nem julgo mais quem joga de Smurf, porque... É... Tá impossível jogar no diamante, mano. Muito drop, velho. Caralho, onde eu fiquei, velho? Vocês viram? Eu fiquei em cima da árvore, mano. Aqui, nessa parede, cara. Caralho! Caramba! Brabo! Mano, que ultizinha, velho! Tome! Caraca! Ele não levantou bem na hora. Eu morri não! Morri! Caralho, só ult do Genos aí, rapaziadinha! Meu amigo. Eu nem jogo mais quem joga em Smurf, mano. Tá de verdade, mano. Diamante tá impossível de jogar, cara. Muito, muito drop, mano. Que lag, velho. Meu Deus. Complicas. Tome. Não é isso. O Drogos vai fazendo refúgio, vai ficando difícil de matar, mano. Até parece, né, meu mano Frop? Ah, é foguinho que sai quando ela... Ou sai uma marca? Parece uma marca, né? Capture point spawning in 15 seconds. Mister Escape. Acho que é só o Terminus que não tem ult lá, né? Acho que sim, mano. Dá o corte do canto. 4, 3, 2, 1. Música alta? É, tá um pouquinho alta, tanto é que eu tô ouvindo baixo o jogo. Depois eu arrumo, mano.
Tá esperando pra upar. Pisa boa. Ah não, mano. A Ray cura muito do jeito que eles estão ali, tá ligado? Voltou. Uma cota solo. Vim ajudar e morri. Assim vai o Jamilo. Já entendi, Brenão. Era a partida... acabar, mano. Agora tá na back. Enemy killing spree. Tá na esquerda. Errou, meu fofo. De acertar, velho. Vai tomar no cu, cara. Eu não consigo jogar contra Drogos, velho. Cara, que saco, mano. É muito chato de acertar, velho. Saque. Fechar esse Cronos, mano. Bom, já tô de refúgio 3, já tá ficando safe pra mim. Gosto de relembrar? Entendi. É isso, né, meu mano? Não sei. Perdeu outra. Coisa boa. Salve, lagado. Boa noite, meu mano. Você tá bom, chefe? Como andas, meu irmão? Terminus ultou. Terminus não vai ter de novo, eu acho. Uf.
fogo, cara. Muita redução de dano ele tá, velho. O bot é muito forte, velho. O skillzinho é quebrada, mano. É push? É. Tancou ainda, olha. Ah, tem aquela que fica resetando que eu não sei se é muito boa não, mano. É a piorzinha dela, eu diria. A não ser que você tenha muito controle da Mif, tá ligado? É, meu mano, senhor da fuga. Um counter é mais difícil, né? Apesar de que eu não sou muito boa com a Mif pra matar drogos, mano.